السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, em primeiro lugar quero agradecer a presença de todos neste local. Em seguida, dizer que o nosso tema de hoje é uma continuidade de um tema que já havíamos aqui abordado em relação ao crédito bancário à luz do Islã. E eu gostaria aqui de fazer referência a alguns pontos que mencionamos na palestra, na primeira parte desta palestra, só para questões de enquadramento. Pode ser que alguns não estiveram presentes naquela altura, e nós fazíamos, sublinhávamos aquilo que foi o ponto de vista de duas academias da jurisprudência islâmica, uma europeia, outra americana, porque nesses locais temos lá muçulmanos, e os muçulmanos lá estão melhor organizados do que nós. Quer dizer, eles já discutem estes assuntos, coisa que nós aqui raramente fazemos, né? Portanto, não seria demais irmos buscar também a experiência dos outros. Portanto, falávamos da Academia da Jurisprudência Islâmica da Europa, como dos Estados Unidos da América. Eles lá também têm álimos e interagem com álimos até do mundo árabe, então, e eles chegam a estas conclusões, eles estudam estas questões. E uma das questões que eles colocavam lá, por causa da realidade vivida naquelas regiões, foi a confirmação da questão da relação que há entre riba e os juros praticados pelos bancos hoje, quando vimos, quando falávamos de uma das modalidades de riba, que é riba nasia. Riba nasia, explicámos na altura que o elemento fundamental neste tipo de riba é o fator tempo. Quanto maior for o tempo de liquidação, maiores serão os benefícios que os bancos colhem com este tipo de empréstimo, com este tipo de crédito. Então, a maioria dos álimos é da opinião de que o riba, não há dúvidas que é haram, quer a partir do Corão, quer a partir do sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, é haram. A divergência houve no sentido de que, no caso de necessidade, podemos ou não podemos usar. E aqui houve uma divergência entre os álimos. Há aqueles que preferiram simplesmente tornar haram sem olhar para qualquer tipo de necessidade. É haram em todas as circunstâncias. Mas há um grupo também de álimos que chegaram à conclusão de que não. Em caso de necessidade, e esta necessidade não pode ser uma necessidade prevista, tem que ser uma necessidade real, presente. Então, aí a pessoa pode recorrer, torna-se isto uma exceção. E a prova deles é que no próprio Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ. Quer dizer, Allah, depois de ter proibido uma série de alimentos, no final diz: فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ. Aquele que por necessidade for compelido a usar as coisas proibidas, então, sem transgredir, digamos, os limites da necessidade, então não será pecado nenhum.
Mas estes mesmos também depois falam da diferença entre darura e haja. E dizem assim que não. O Coran fala de darura, não fala de haja. Darura e haja, tudo isto significa necessidade. Mas na língua árabe há uma ligeira diferença entre darura e haja. E eles explicam que darura é aquele tipo de necessidade que coloca a sua própria vida em risco. Enquanto que haja não coloca a sua vida em risco, mas coloca a sua tranquilidade em risco. Não vais morrer, mas passas por constrangimentos na vida. Então, isso aqui é haja. Mas, entretanto, há uma regra dentro da jurisprudência islâmica que diz que al-haja tu tunazzalu manzilat ad-darura. Quer dizer, o tipo de necessidade que é o haja também pode se considerar como se fosse darura, dependendo dos constrangimentos que traz para a pessoa. E eles também permitiram no contexto da inexistência de alternativas. Bem, eles quando discutiram este assunto, discutiram em função do ambiente em que eles vivem. Quer dizer, para alguém que está a viver num país árabe, este até pode não pensar muito, porque tem várias alternativas. Enquanto que aquele que está fora deste ambiente, é o nosso caso, é o caso de quem está na Europa, está no Ocidente em geral, pode não encontrar essas alternativas. Então, logo, aí faz sentido permitir-se o uso desta exceção. E, dentro da necessidade, também, isto é permitido dentro do contexto da necessidade. Não se deve transgredir as normas, aliás, não se deve ultrapassar a necessidade para outras coisas que não são necessárias. Por exemplo, alguém quer comprar uma casa. Casa é uma necessidade. Agora, a pessoa não vai fazer um empréstimo no banco para comprar uma segunda casa quando já tem uma casa e não tem necessidade de ter essa segunda. Simplesmente, só para, quer dizer, talvez só aquele gosto de ter numa determinada zona. Não, as pessoas têm que saber que eu na zona tal também tenho casa. Isso já não é necessidade. Alguns álimos, falamos aqui de um álimo de Abu Dhabi, Wasim Yusuf, Sheikh Wasim Yusuf, mas outros, como é o caso do Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani, que eles fazem parte daquele grupo de álimos que simplesmente proíbem o crédito bancário, e para eles não há nenhuma circunstância que torne isto legal. Então alguém colocava a questão da habitação, e a opinião deles foi de que não, esta pessoa é preferível que recorra ao arrendamento do que beneficiar-se do crédito bancário para comprar uma casa. Mas aí está a questão. Você passa anos e anos a pagar por uma coisa que não é sua e a qualquer altura pode ser tirado. Não é? E depois, as rendas sobem. Chega uma altura em que já não tens capacidade para pagar a renda. São constrangimentos. Então, nessas circunstâncias, estes álimos permitiram o uso do crédito bancário. Portanto, estamos só a recapitular aqui alguns pontos, porque já tínhamos detalhado isto. A conclusão a que chegamos nessa altura foi de que, de tudo que foi dito, né, na apresentação, na primeira parte desta apresentação, e tomando em consideração a força da lógica e do espírito das provas que foram apresentados pelos dois grupos de álimos, tanto aqueles que proíbem definitivamente o crédito bancário baseado no juro, como aqueles que, cientes dessa proibição, defendem a sua permissão dentro do contexto da necessidade, então aí podemos concluir o seguinte, que neste caso defendemos a opinião segundo a qual o crédito bancário representa o riba condenado no Corão e no Sunna, portanto é haram, mas que no contexto da necessidade e falta de alternativas, abre-se uma exceção que permite o seu uso, o uso deste crédito,
dentro de uma necessidade real e legal. Uma necessidade real e legal. Porque pode haver necessidade, mas não ser legal. Como? É um comerciante e este comerciante acha que o que tem mais saída na praça são bebidas alcoólicas, ele não bebe, mas vende, não é? Por exemplo, quando chega o fim do ano, há muita saída de paixões, não sei, se não arrebentar aí, então tenho que buscar um crédito para comprar os porque tem muita saída. Não, isso não é legal. Porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam proibiu qualquer muçulmano assustar o outro muçulmano. E isto assusta e até pode prejudicar. Então não é legal. Portanto, não há aí necessidade. Dois, defendemos também que esta exceção não deve se transformar em regra geral. Quer dizer, as pessoas não podem pensar que vão viver com esta exceção para sempre. É preciso que os muçulmanos trabalhem no sentido de encontrarem alternativas legais ao uso deste tipo de crédito. Então, foi nesse contexto que prometemos já esta segunda parte da nossa apresentação, de tentarmos trazer aqui aquilo que são algumas alternativas que o Islã nos traz e aí nós podemos explorar. Mas antes de irmos para essas alternativas, que são tão bem conhecidas por nós, já com certeza já acompanhamos, há uma questão que eu queria aqui explicar. Muitas vezes as pessoas, quando ouvem estes termos, finanças islâmicas, ou economia islâmica, ou alternativas islâmicas, as pessoas pensam que o Islã traz modelos construídos nos moldes em que os nossos economistas conhecem. As pessoas pensam assim. Na verdade, o Islã não traz nenhum modelo. O Islã encontrou as pessoas, quer dizer, a viverem com os modelos que tinham. O que é que o Islã fez? Simplesmente corrigiu aspectos negativos desses modelos, acrescentou outros elementos nesses modelos e a partir daí passa a ser islâmico. Isto não significa... Veja, só um exemplo, estimados irmãos. Muitas questões administrativas, os muçulmanos aprenderam na medida em que iam conquistando outras regiões e aí entravam em contato com outras culturas, como a cultura romana, a cultura persa, a cultura egípcia. Então, entravam em contato e eles lá encontravam estes povos com suas próprias formas de viver. O que é que o Islã fazia? Encorajava os aspectos positivos e expurgava os aspectos negativos. Foi isto que o Islã fez. Portanto, não vamos encontrar nem no Corão, nem no Sunnat, por exemplo, um capítulo que nos fala de uma economia estruturada nos moldes que hoje os economistas nos explicam. Quer dizer, o que o Islã traz pode se enquadrar naquilo que se pode chamar a moralização das instituições financeiras. Porque nós, quando vamos, por exemplo, para o sistema capitalista, no sistema capitalista, o elemento fundamental é o lucro. Não importa como é que esse lucro vem. Vem de forma legal e ilegal, vem destruindo povos, destruindo economias. Não importa, o que importa é lucro. O mais forte ganha. O Islã aí diz que não. Eu não posso aceitar esse sistema. Então vou moralizar. E aí começa a retirar elementos, começa a introduzir elementos. Foi isso que os álimos fizeram. Portanto, hoje a chamada economia islâmica não significa que o Nabi alaihi salatu wassalam veio, mandou certos sahabas para irem estudar economia, sentaram, desenharam aquele modelo todo. Isso não aconteceu. Então, temos que prestar muita atenção neste ponto. Agora, o Islã apresenta várias alternativas.
Mas é importante que, segundo os álimos, nas duas academias da jurisprudência islâmica, a europeia como a americana, explicavam, diziam que os muçulmanos devem trabalhar arduamente no sentido de encontrar alternativas. Por exemplo, certos países negociaram com esses bancos para abrirem janelas para a introdução das alternativas que o Islã apresenta. Os bancos querem só clientes, conseguiram abrir essas janelas. É uma forma, é uma alternativa. Outra coisa é que dentro da própria comunidade, os pensadores, os entendidos na matéria, devem sentar e começar a encontrar caminhos alternativos para sairmos do haram para o halal. Criando que instituições financeiras, mesmo em pequena escala, para poder financiar pequenos projetos de geração de rendimento. Quer dizer, o que eu estou a tentar aqui a dizer é o seguinte, estimados irmãos, o mesmo trabalho que você faz para o seu bem-estar aqui no dunya, podes usar o mesmo trabalho, a mesma atividade para ganhares o teu bem-estar no akhira. Quer dizer, para você ser crente, não precisa dar tudo de graça. Não, você quer lucro aqui no dunya, ganha o seu dunya. Porque o Corão diz, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Não te esqueças da tua porção aqui no dunya. Mas com o mesmo trabalho podes ganhar o akhira. Quer dizer, não há nenhum impedimento em você criar uma atividade que gera lucros, mas ao mesmo tempo estás a ganhar o akhira beneficiando outras pessoas. É que o Islam quer. Então são essas alternativas que nós temos que pensar para podermos aliviar muitos de estarem amarrados a sistemas que depois comprometem a sua própria fé. Uma das alternativas, estimados irmãos, que nós uma vez explicamos num khutbah de Jum'ah, foi as-salam. Explicamos aqui as-salam o que é. É uma alternativa. As-salam, isto pode ser feito de forma individual, pode ser feito de forma coletiva, até o próprio Estado pode sair a ganhar com o modelo de as-salam. As-salam o que é? As-salam é uma exceção de uma regra, porque a regra geral no Islã é que tu não podes vender o que não tens. Não podes. Mas porque as pessoas precisam, o Islã abriu uma exceção e aceitou as-salam. As-salam é precisamente comprar algo que neste momento não existe. Aparece um agricultor. Ele produz arroz. Mas neste momento não tem capital para poder produzir. Então vai ter com alguém, olha, eu quero produzir arroz, mas não tenho capital para essa produção. Podes comprar o meu produto? Então, o comprador diz que sim, eu vou comprar toda a sua produção. Então ele paga agora para receber a posterior a produção. Mas aqui o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Man aslafa falyuslif fi kilim ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum." Quer dizer, o peso, a medida devem ser conhecidos. E o tempo também. Quer dizer, a pessoa não pode dizer assim, olha, paga-me agora, depois eu vou te dar esse arroz. Quando? Num desses anos. Não pode. É preciso definir. E depois, não se pode especificar, dizer, olha, eu vou te vender o arroz da minha machamba, porque a sua machamba pode não produzir. Só vou te entregar a quantidade de arroz que tu precisas. Nessa altura, caso a minha machamba não tenha produzido nada, eu tenho a prerrogativa de comprar noutra machamba e entregar o produto. Então, as qualidades também devem ser, as características do produto devem ser conhecidas.
em poucas palavras, isto é que é as-salam. Então o Islã o permitiu exatamente por causa da necessidade que as pessoas tinham e não tinham capital. As vantagens disso também explicamos. As vantagens disso, vamos supor que o Estado aplica a questão do salam. Em pouco tempo, o Estado consegue controlar a oscilação dos preços no mercado interno. Já não haverá muita brincadeira nos preços. Dois, o próprio produtor já não tem que se preocupar em encontrar mercado para colocar o seu produto. Porque uma vez que o Estado comprou, ele já tem um comprador de peso. Então, é preciso criar vias de acesso. Ao nível individual, também que, a vantagem disto é que o próprio comprador, ao comprar agora, compra a um preço acessível. Talvez no momento em que for receber o produto já terá disparado de preço e aí vai poder trazer o seu capital de volta e também obterá lucros. É uma forma também de viabilizar. Hoje o que é que acontece? Hoje, muitas vezes nós temos acompanhado aí queixas dos produtores. Por quê? Aquilo, as garantias que os bancos exigem, esses agricultores não têm. Então, como é que vão produzir? Então, a salam é uma das alternativas. Hoje, muita gente conhece aquilo que se chama de cooperativas, que depois financiam pequenos projetos. Por que é que os muçulmanos não podem criar essas cooperativas e tirar aqueles aspectos que chocam com os princípios do Islã? Quer dizer, nós não podemos pensar apenas sempre só no lucro. Às vezes o lucro não é só material. Mas quando vamos com esta intenção de ganhar lucros e ao mesmo tempo aliviar o sofrimento dos outros, estamos também a acumular nossos lucros no Akhira. Portanto, não há aí nenhuma contradição. As pessoas sempre, quando são coisas islâmicas, coisas da religião, querem sempre coisas gratuitas. Repare, estimados irmãos, se você coloca aí um CD, por exemplo, de uma palestra, está à venda, original, você põe 200 meticais, ninguém compra. Normalmente as pessoas depois vão ter, olha, Sheikh, queria aquela sua palestra, pode me passar? Mas quando é um CD de música, a 500 meticais ele vai comprar, original. Então, porque nós mentalizamos isso nas nossas, temos isso nas nossas cabeças, de que como é dini, não, é por isso que as pessoas não respeitam. Se temos aqui aulas da língua árabe no masjid, olha, temos aqui aulas da língua árabe ou de recitação do Coran, paga-se, ninguém vem. Mas a mesma pessoa vai fazer inglês, paga. Qual é a diferença entre o inglês e a língua árabe? Então, nós é que precisamos mudar. Eu não iria aqui trazer todas as alternativas, porque realmente são muitas e cada uma delas precisaríamos um tempo para detalhar. O que eu realmente gostaria aqui de fazer era só trazer apenas linhas gerais, assim como acabei de fazer em relação ao as-salam. Temos uma outra alternativa que é al-murabaha, que hoje até os bancos islâmicos praticam. Al-murabaha. Estimados irmãos, mesmo estes, os chamados hoje bancos islâmicos, há aí também um debate muito forte em torno dos chamados bancos islâmicos, se cobram ou não cobram juros. Há quem não acredita, há quem acredita que não cobram, são apenas pequenas taxas, mas há quem chama essas taxas de juros. Mas este é um outro debate, seja lá o que for, mas pelo menos já é uma alternativa que pode aliviar. Mas em linhas gerais, o que é que seria murabaha? Murabaha, como o próprio nome já diz, murabaha, estimados irmãos, vem de ribh. Ribhu é lucro.
Só quando pratica murabaha é porque está à procura de lucro. Então, também o Islã, quando chegou, o Nabi alayhi salatu wassalam, quando chegou, encontrou as pessoas a praticarem esta modalidade de compra e venda através de murabaha. Portanto, muitos ânimos, e principalmente aqueles especializados na questão da banca islâmica, eles também referem-se a este conceito de murabaha, e em termos de significado, eles dizem que é um contrato de compra e venda a um preço equivalente ao capital original, ou seja, o preço do custo, mais o lucro fixado. Quer dizer, o lucro fixado em um determinado valor ou em uma percentagem pré-acordada. Portanto, e a compra do produto pode ser, também pode ser de uma forma, quer dizer, uma solicitação por parte do comprador, né, associado com a promessa de compra, do produto. Desde que o produto passe para a propriedade do vendedor para depois operacionalizar esta transação. Por quê? Por causa daquela regra que diz que ninguém pode vender o que não tem. A diferença aqui entre murabaha e o tipo de venda que o Islã proibiu é que murabaha é preciso que a coisa que a pessoa vai vender esteja na sua posse. É sua propriedade. Não podes vender aquilo que não tens. Então, a venda através de murabaha, há dois tipos de murabaha. Existe murabaha normal e existe murabaha, quer dizer, por solicitação de compra. Há uma ordem de compra acompanhada de promessa de compra. E hoje os bancos islâmicos já usam isso, mas vamos explicar daqui a pouco este segundo tipo. Vamos primeiro para o tipo de murabaha que é normal. Murabaha normal é a venda com o preço de custo mais o lucro antecipadamente acordado entre as partes. Portanto, é composto apenas de vendedor e comprador, sem a existência de nenhuma promessa de compra. Portanto, o vendedor tem um produto e o comprador precisa do produto e diz que, olha, venda-me isto ao preço de custo mais 10% de lucro. Qual é a vantagem disto? Aqui, o lucro é definido em termos percentuais. Venda-me o seu produto ao preço do custo, mais, por exemplo, 10% de lucro. Este é murabaha normal. E era este tipo de murabaha que era praticado no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam. A vantagem deste tipo de murabaha é que ajuda no a própria roda da economia já não para. Isto é principalmente para os comerciantes, quer dizer, os seus produtos não param e eles, quer dizer, acumulam seus lucros e não precisam de recorrer a nenhum crédito bancário, não é? A outra vantagem deste tipo de murabaha normal é que facilita, porque o que é que está aqui em causa? Tu vendes o produto ao preço do custo e tens mais 10%, por exemplo, de lucro. Sempre que fores vender, tens estes lucros. Não é? Agora, murabaha, que é o segundo tipo, que é associada a uma promessa ou ordem de compra, este temos aqui um intermediário aqui no meio. E este intermediário pode ser o banco ou pode ser um singular. Como é que se faz?
é a venda baseada no desejo de uma pessoa de comprar uma mercadoria com certas especificações, com a promessa realmente de comprar e a aceitação do pagamento de certo lucro. Também acorda-se. Consiste em três partes: o vendedor, o comprador e o banco investidor. Quando falamos aqui do banco, estamos a falar do banco islâmico, porque são os bancos islâmicos que praticam este tipo de murabaha. Ou um comerciante, que é o intermediário entre o primeiro vendedor, dono do produto, e o comprador, e depois aparece o banco como intermediário. Agora, neste caso, o intermediário, que é no nosso caso é o banco, ele não avança para a compra do produto até que o comprador tenha declarado o seu desejo e tenha prometido realmente comprar. Então, no sistema que é usado pelos bancos islâmicos, considera-se murabaha a intermediação do banco na compra de um produto a pedido do cliente. E depois vende, quer dizer, aí já entra uma outra modalidade que se chama al-bay'u bit-taqsit, venda à prestação. A vantagem disto, estimados irmãos, é que o Islã coloca, neste caso, o banco como parte deste processo. Porque atualmente o que é que acontece? Você vai buscar um crédito bancário. O banco dá-te, você vai trabalhar. Se o seu negócio andou bem, andou mal, o banco não quer saber. Só quer seu dinheiro. E é aí onde você começa a ser sufocado. Se andou bem ou perdeste, o banco não quer saber de nada. Só quer o seu dinheiro. De qualquer forma você vai pagar. Neste caso não. Porque o banco, naturalmente, para poder fazer essa compra, vai exigir uma série de requisitos, porque no caso do cliente rejeitar a compra depois de ter acordado com o banco e o banco ter comprado o produto e ele simplesmente chegou e disse que não, eu já não quero mais. Quem entra em prejuízo é o banco. E neste caso, o cliente vai ter que arcar com as responsabilidades. Vai ter que indemnizar. Segundo o Dr. Ali Muhyiddin, é um décano da Faculdade de Sharia no Qatar, ele fala dos tipos de murabaha. E traz também mais exemplos. Diz murabaha normal, quer dizer, o vendedor possui a mercadoria pretendida e vem um comprador e diz: desejo comprar esta mercadoria ao preço de compra e mais 10% de lucro. Por exemplo, se o comprador concordar, então a transação é operacionalizada e chama-se murabaha normal, enquanto que o outro tipo, murabaha através de ordem de compra, que é usualmente praticado pelos bancos islâmicos, este consiste em várias etapas, como explicávamos agora. Primeiro, o cliente chega e pede ao banco para comprar um carro ou mercadoria, um carro, uma casa, seja qual for o produto. E assume que se o banco executar esse processo, ele comprará do banco já. Por sua vez, o banco compra o produto e assume como sua propriedade, porque o produto vem em nome do banco, que depois, mais tarde, vai vender ao cliente. Então, o banco vende os bens, ou o carro, ou a casa, ao cliente, com o preço e lucro acordados. Então, vamos supor que o banco tenha comprado um carro, vamos supor, de 100 mil meticais, no sentido de vender ao cliente por 110 mil meticais. Mas estes 110 mil meticais, parcelados, são parcelas mensais, não é? Mais tempo, menos tempo, conforme as duas partes acordarem. Aqui os árabes dizem que este tipo de murabaha é permissível em termos de sharia. A maioria dos álimos são de opinião de que este tipo de murabaha é permissível
desde que respeite as condições exigidas dentro do Sharia. Quais são as condições exigidas? Uma delas é que o produto que é transacionado não pode ser algo ilegal, algo haram. Não pode. Às vezes você assiste a um irmão muçulmano, tem um estabelecimento comercial, está a vender mechas, por exemplo. Este produto, em termos de Sharia, é haram. Porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: La'na Allahu al-wasila wal-mustawsila. Allah amaldiçoa al-wasila, aquela que põe mechas, quer dizer, mecha ou cabelo artificial, wal-mustawsila, e aquela que põe na cabeça da outra. É o trabalho do salão. Tudo isto é haram. Então, este produto é ilegal. Vai importar, por exemplo, um produto, ele usa murabaha para comprar um produto que é cigarro, por exemplo. Nós sabemos que muitos dos nossos irmãos fumam, pois dizem que não, o problema, sabe, chefe, isso aí não é haram, é makruh. Seja lá o que for, mas makruh o que é? Makruh, quer dizer, para quem estuda o usul al-fiqh, os fundamentos da jurisprudência islâmica, nós temos o haram e o halal, e depois temos o makruh. O makruh é uma parte do haram, por isso há dois tipos de makruh: makruh karahat tanzih, makruh karahat tahrim. Há um makruh que é simplesmente detestável, karahat tanzih. E há um makruh que vai mais para o haram, que é karahat tahrim. É verdade que não chega no haram, mas está muito perto, é vizinho. Então, o cigarro, quando você diz que é makruh, que tipo de makruh é? É makruh karahat tanzih ou makruh karahat tahrim? Vocês dizem que não, é que não existe no Corão um versículo que diz taxativamente que cigarro é haram. E eu digo, meu irmão, da mesma forma também não há versículo no Corão que diz taxativamente que tomate é halal. Ou arroz. Ou galinha. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala simplesmente diz, quando fala das características do Nabi sallallahu alaihi wasallam, diz: "Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith." O profeta que foi enviado, ele veio tornar halal tudo aquilo que é bom, lícito, e veio tornar haram, wa yuharrim, tornar haram tudo aquilo que é prejudicial, que é ilícito. Portanto, temos aqui uma balança com dois pratos, prato de halal, prato de haram. Onde é que vamos colocar o cigarro? No halal ou no haram? Depois o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: La darara wa la dirar, quer dizer, a pessoa não pode se prejudicar, muito menos prejudicar os outros. No cigarro não sei se há benefícios. As pessoas dizem que não, eu quando fumo relaxo. Na verdade não relaxou. Na verdade ele sufocou seus pulmões e depois libertou o ar e pensou que relaxou. Mas os problemas ainda continuam. Então, por exemplo, investir para compra de cigarro porque tem saída, não, não pode. Não pode. Agora, em termos gerais, murabaha é isto. Falamos do assalam e falamos também da criação de cooperativas para ajudar as pessoas, principalmente as mais carenciadas. Estimados irmãos, hoje em dia, quando olhamos, há muitos projetos aí de construção de casas, chamam casa jovem, casa que é, não sei. E alguns destes projetos não são sérios. Recolhem os dinheiros e depois desaparecem, não há nada.
Por que nós muçulmanos não podemos pensar também nestas modalidades, no sentido de facilitar aos nossos irmãos? Quer dizer, você não vai dar gratuitamente, vais vender, mas à luz do Islã vais criar condições que facilitam para ti e facilitam para o seu irmão. Ao mesmo tempo estás a ganhar para o seu dunya e estás a ganhar para o seu akhira. Nós temos um exemplo no Islã. Vejam que em Madina, quando houve fome, no tempo no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, houve fome, as pessoas não tinham nada para comer. Uthman ibn Affan, que era um grande comerciante, mandou vir da Pérsia cerca de centenas de camelos carregados de mercadoria. Quando os comerciantes de Madina viram que a caravana de Uthman ibn Affan estava a chegar, correram para lá para ir comprar. Eles são revendedores. Então disseram: "Ya Uthman, cada produto que nos venderes por um dinar, nós vamos, aliás, por um dirham, dirham era moeda usada nessa altura, uma moeda de prata, por um dirham, nós vamos comprar cada produto por 2 dirham. Vamos te dar o dobro." Ele disse: "Alguém deu-me mais do que isso." "Então vamos aumentar, vamos pagar 3 dirham. Se alguém já me deu mais do que isso." Lá começaram a subir, chegaram até 5. Diz que alguém deu-me mais. 6, alguém deu-me mais. Eles disseram: "Ya Uthman, não há nenhum comerciante aqui em Madina que vai te dar mais do que isso. Quem é que te deu mais do que isso?" Disse: "Allah deu-me 10 vezes mais." Allah. E mandou distribuir aquilo para todos os muçulmanos, todos necessitados. Bom, esse nível de imã, nós ainda estamos muito atrás. Ninguém vai dar assim, distribuir. Tá bem, você não vai distribuir também, não tens pecado. Venda, mas a um preço acessível para facilitar para os outros. Uthman ibn Affan fez mais uma outra coisa. Em Madina havia um judeu que tinha um poço, e era o único que tinha aquele poço. Sabe, para quem conhece a vida no deserto, a água vale mais que ouro. Sabe, judeu, como é que é? Começou a criar constrangimentos para os muçulmanos. Então, Uthman ibn Affan foi pedir ao judeu para comprar o poço. Ele disse que não te vou vender. Disse que então venda metade do seu poço, um dia para ti, um dia para mim. Está bem, com isso eu concordo. O judeu gosta muito de dinheiro, só vai para lucros. Então, Uthman ibn Affan, quando era o dia de Uthman, ele mandava as pessoas tirarem água para aquele dia, para o dia seguinte também. Já chegava o dia do judeu, ninguém precisava de água, porque toda a gente tinha. Acabou por vender todo o poço para Uthman. E Uthman ofereceu aquele poço a todos os habitantes de Madina. Também o nosso imã não chega até lá. Mas temos que ser mais espertos e ousados. Quer dizer, por que não podemos imitar as soluções que os outros apresentam e convertemos aquilo de acordo com os nossos princípios islâmicos e facilitamos a vida das pessoas? Então, o que se quer aqui no fundo, quando falamos de alternativas, não quer dizer de que vamos encontrar coisas prontas. É verdade, temos aqui Murabaha, temos As-Salam e mais outras alternativas que o Islã apresenta, como Al-Mushara, que é por aí em diante. Mas também nós podemos criar, porque o Islã abre esse espaço. Desde o momento que estejas ciente de que aquela alternativa que você está a criar não foge das linhas diretivas do Islã, não vais prejudicar a ninguém, não vais roubar a ninguém, não vais criar constrangimentos a ninguém e não vais fazer coisas ilegais vendendo produtos que o Islã proíbe. Então, estimados irmãos, há uma outra alternativa que o Islã apresenta, que é al-bay'u bit-taqsit.
Al-bay'u bit-taqsit é aquele tipo de venda que hoje conhecemos, venda à prestação. Quer dizer, o produto custa tanto, mas porque vais pagar, vais dilatar o tempo, em vez de pagar no mesmo momento, vais pagar, por exemplo, em 3, 4 meses, então aqui o preço muda. Se o produto custava 100 mil meticais, então vais comprar por 120 mil meticais por causa do tempo. Isso chama-se al-bay'u bit-taqsit, também tem suas regras, o que significa que nós precisaríamos aqui pegar cada uma destas modalidades e ir destrinçando, né? Porque precisaríamos de muito tempo para ir destrinçando isto. Mas o que eu realmente me propus a trazer aqui hoje era simplesmente para abrir o apetite para não só a nós muçulmanos, como também aos nossos irmãos que neste momento entendem muito bem destas áreas. Para eles agora começarem a pensar, isto é um da'wah que estamos aqui a fazer aos nossos irmãos comerciantes, empresários, começar agora a pensar, né, usar o lado empresarial, usar o próprio comércio, não só para ganhar o dunya, mas também para ganhar o akhira. Não podem fazer isso? Podem muito bem fazer. É assim que vão afastando as pessoas do haram e vão poder encontrar estas alternativas. Então, estimados irmãos, em poucas palavras, o que eu tinha aqui para vos apresentar era isto. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.